Maneiro. Vou botar com medo de você. Mas não pode. Fica bem? Faz o quê? Que? Vem! Faz o quê? Que? Tá. Vou lá botar com medo. Pode? Daqui. Aqui. Traz. Aqui. Traz aqui. Vem cá, meu. Vou pegar aí. Tá muito doida. Bota o cheiro. Solta. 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 Vai te morder, hein? Solta, né? Tá agarrado no dente dela. Solta o vestido. Bota o vestido nela.